Estou vendo. Estamos com você, Chief. E aí, Spartan? Thank you.
Bom trabalho. Tudo limpo?
base de operação avançada adiante. Cortar no meio! Você não matará mais meus irmãos!
fui derrotado. Eu vou achar o demônio. Agora sim temos uma caça de verdade. Isso é muito fácil. Uma vitória escrita nos tombos. Sinalizador!
Base de operação avançada adiante. Uma área de pouso aqui seria útil. Sinalizador disparado! Thank you.
sinalizador disparado. Limpeza da base Delta completa. Agora vamos tomá-la. Me leve até o terminal. Obrigado por vir. Venha comigo. Então é isso. Quando a Halsey der o sinal, descemos para a superfície do anel e você... Faça o que faz de melhor. Sempre, senhor. E acredita no plano da Halsey? Senhor, detectamos leituras incomuns perto de... É uma ataque. Múltiplas colisões. Guardians? Acho que não. Capitão Lesk, temos rupturas do casco nesses locais. Fomos invadidos. Senhor, relatos de incursão de banidos. Muitos. Banidos? O que estão fazendo aqui? Cometendo um erro. Certo. Todos os controles banidos eliminados. Esta base é nossa. Se está procurando uma boa posição, não tem nada como aquele pico ao norte. É um dos mais altos do anel. Só tenha cuidado no caminho. Nova base de operação avançada ativa. Bom trabalho, Chief. Algum pedido? Seu Warthog está a caminho. Devolva ele inteiro, hein? Thank you.
Vamos indo. Parece que faz semanas que eu não durmo. Vamos voltar ao trabalho! Recebeu ordem, senhor? Tô aqui. Uha! Thank you.
Agora que isso está resolvido, vamos averiguar a escavação. A menos que você tenha algum outro plano. Estamos perto de um esquadrão de fuzileiros em perigo. Não lutamos por mentiras, mas por nós mesmos. Ele está tirando pra esse lado! Os bonitos não se curvam a ninguém. Seguimos nosso próprio caminho. Forjamos nosso próprio futuro. Somos unidos por uma busca sagrada de autodeterminação. E acima de tudo, os bonitos são livres. Vou acabar com isso. Agora! Atirem, herói! Ele joga o... Onde exposto? Não leva um tiro! Preso! Morte! Animais que não... Cuidado! Renova essa, mano!
reforços vindo na nossa direção. Abertos, fuzileiros, é o tiro. Devore sua luta. Mesmo depois de tudo que enfrentaram, os fuzileiros não desistem. E nem a gente. Oh, presta atenção.
começando.